grande fraternidade branca, mensagem do mestre Saint Germain. De uma chance à paz. Amados seres, venho para esclarecer melhor a todos que se abrem para ouvir-me, como é feito no mundo de Deus, para que Deus atue em benefício de todos. Orientei que fosse trazido esse decreto para ser compartilhado com muitos, para que através dessa energia, abra-se para compartilhar, através de suas próprias escolhas conscientes, a verdade divina e a vontade divina para ser finalmente estabelecida em seus seres e realidades. Será sempre através da verdade divina e da vontade divina que a libertação será alcançada em seus seres, mas também será trazida a oportunidade de elevação de suas frequências através de condutas ações divinas. Compreendam que para despertar, devem acessar suas consciências divinas. Suas consciências divinas conhecem e reconhecem o divino. Estamos trazendo toda a sustentação divina para que reconectem-se às suas consciências superiores. No mundo de Deus não há separação. Portanto, não pensem, sintam, atuem ou escolham nessa separação. Tudo é perfeição no reino dos céus. Tudo é abundância no reino dos céus. Tudo é alcançado a todos pelo Criador. Reconheçam essas verdades divinas em seus seres, para que seus mundos sejam transformados. Ao verem o poder de Deus transformando suas realidades, poderão acreditar novamente que é Deus que a tudo transforma. Façam sua parte, para que Deus possa a tudo transformar. Pois dentro da ação divina, toda a sua criação junto a ela está, cada um cumprindo seu papel com felicidade e gratidão. Abram-se para que o que vos trago poder ressoar em seus corações. A lei do perdão. Decreto, ó vós, amada, poderosa e vitoriosa presença de Deus, eu sou e meu sagrado Cristo interior. Coloque vossos olhos em mim e vede o que existe para eu ser resgatado em relação a pessoas, lugares, condições e coisas aos quais eu tenha feito mal em qualquer tempo, de qualquer forma, por qualquer razão. Estendei vossas amorosas mãos de luz ao meu corpo causal e extraí das vezes tanta perfeição, quantos erros que eu tenha cometido, modelar dessa substância de perfeição um selo de amor e imprimir em tudo que seja necessário mudar em toda a dívida que eu tenha contraído e que ainda permanece sem saldar. Invoco também a lei do perdão, amada presença de Deus, para perdoar, perdoar, perdoar a toda pessoa, ser, lugar, condição ou coisa que me tenha feito mal de qualquer forma, em qualquer época, por qualquer razão, e equilibrar todas as dívidas que comigo foram contraídas. Que o fogo violeta e a lei do perdão equilibrem e beneficiem todos os seres, em todas as partes. Assim o decreto e aceito instantaneamente realizadas pelo poder do fogo violeta no mais sagrado nome de Deus. Amor e luz, eu sou Saint Germain, o viajante das estrelas, decreta que toda a humanidade possa viver bons dias, cheio de amor, paz, luz e harmonia. Que a luz esteja presente em todos os corações, nos conduzindo ao despertar da consciência para o trabalho do Cristo. Que a humanidade possa viver na luz, com a luz e para a luz. Que assim seja. Fiquem na luz. Amigos e irmãos, eu quero agradecer a todos por visitar a página Viajante das Estrelas. O conteúdo são mensagens dos mestres do universo para o despertar da consciência e a construção de um mundo melhor. Peço o favor de compartilhar esta página, assim estarão participando da construção de um mundo melhor.
Não se esqueçam de clicar no sininho para saberem cada postagem desta página assim que for publicada. Luz, muita luz. Namastê.